ti, aleluia. Eu falei uma frase para Jesus. Eu disse: sem ti não há valor em mim, sou como um vaso de barro, pronto a ser quebrado, para ser o que queres de mim. E eu queria dividir essa canção com você hoje, eu posso? Fecha teus olhos, faça esse movimento aqui, ó. Coloca a mão no seu coração. Fecha seus olhos. É você e Jesus agora. Seu doce Espírito, meu alimento. Jesus já começou a falar aqui, viu? Sem ti não há valor em mim, sou como um vaso de barro, pronto a ser quebrado, para ser o que queres de mim. É desse jeito. A sua presença é tudo que eu preciso, Deus. Sua presença é o meu maior valor. Aumenta o volume da sua voz e cante. Atrai o meu coração, e atrai o meu coração. És tudo que eu mais quero. Atrai o meu. E atrai o meu coração. Posso te tocar. La, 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 la. Podem querer tomar tudo de você, mas existe algo que nunca vão tomar. E este algo chama-se Espírito Santo de Deus. Só quem entende isso, levante as mãos e receba aí, ó. Sem ti não há valor em mim, sou como um vaso de barro, pronto a ser quebrado, para ser o que queres de mim. A sua presença é tudo que eu preciso, Deus. A sua presença, Pai, atrai o meu coração, e atrai o meu coração. És tudo, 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 tudo que eu quero. Atrai o meu coração, e atrai o meu coração. Posso te tocar. Só você. Atrai. Se você já participou de algum coral, ah, pastor, você divide voz, não é a hora. Atrai. Diga pra ele. Posso te. Coloca a mão no seu coração e lembre. Atrai o meu coração, e atrai o meu. Tudo, tudo, tudo que eu mais quero. E atrai o meu coração, e atrai o meu coração. Eu posso te, eu quero te tocar. Atrai o meu coração, atrai o meu coração. És tudo que eu mais quero. Existe dúvida na presença do Senhor. Posso te tocar. Não existe dúvida na presença do Senhor.
Eu não sei o que você veio fazer aqui nessa noite, mas se você veio buscar a presença, recebe ela aí, vá. Toma ela aí para você, vá. Ah, pastor, que não sei o que, que disseram que eu não podia, que não dá. Vai dar certo sim. Ei, vai dar certo sim. Porque se o seu coração é atraído pela vontade de Deus, não tem como dar errado. E a presença dele é manifesta, porque a Bíblia diz que a glória dele é manifesta através da gente. Então você tem a glória de Deus sim. Se disserem que não vai dar certo, eu já estou profetizando desse altar que é santo, que já está dando certo. Se você está recebendo, recebe aí agora em nome de Jesus. Abre o coração. Abre o coração.